Professor Antônio, 13.500. Eu sou Moziel Cristiano, eu sou professor na área técnica, analista de sistemas. E conheço o Antônio, né? Nós fomos colegas de universidade juntos. E por que apoiar o Antônio para essa candidatura a vereador? As propostas que ele tem, né, são ideais para o município, né, onde vai beneficiar o nosso município de Duque de Caxias. Né, e queremos, né, tanto eu como a população, uma voz na Câmara, né, ao qual nos represente, né, em Duque de Caxias. No dia 2 de outubro, eu, Oziel Cristiano, voto 13.500, porque 13.500 é o ideal para o nosso município. Professora.